Área Sobrenatural. Cuidado com essas coisas aqui, cara. Olha isso, ó. Já era. Você tá louco. Você vacilando uma dessa aqui, cara.
top, né, Ulisses? Sensacional, cara. E eu peguei uma imagem ali da hora na parede, cara. Sério? Bacana, hein? Esse corredor aqui, eu não sei, cara. Eu fico arrepiado com isso, cara. Beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. E dessa vez estou aqui com o André, com o Chamos. Pessoal, boa noite aí pra vocês. É um prazer aí estar mais uma vez aqui no canal Memória Sobrenatural, trazendo o Ulisses aí nessa lenda aqui sinistra desse gigantesco hotel abandonado. E vamos ver o que, é que acontece aí nessa investigação, fechou? Com o Jota. Salve, galera. É um prazer estar novamente no canal do Ulisses. E vamos pra cima, né, Ulisses? Vamos ver o que, que a gente encontra hoje, né? E o Jefinho. Salve galera do Memória Sobrenatural, tamo junto, vamos cair matando aí que essa noite aí promete, o lugar aqui é top demais. É isso aí. Sim, claro. O lugar aqui é enorme, tá, pessoal? E a gente vai estar indo aqui deste lado e também aqui para ter um sentimento aqui do local, né, André? Que foi durante o dia aqui. Verdade. Mas é certo? Arrepiante, né? A gente não sabe se é do frio ou se é do medo. Bom, pessoal, eles já fizeram filmagens aqui no local, certo? Já fizeram filmagens aqui. Você quer contar, André? Rapidinho aqui, como foi aqui pro pessoal? A gente veio aqui sem saber de história nesse local. E quando a gente ligou nosso Spirit Box, nós nos deparamos com o espírito perdido de um homem aqui. Eu e o Jota, só nós dois entramos aqui naquela ocasião. E a gente, através do Spirit Box, fizemos um contato com ele. E a gente conseguiu também fazer a libertação desse espírito. Então, pode ser que a gente encontre algo novo aqui hoje, se acontecer alguma coisa, né? Mas é tudo uma incógnita. A gente não conhece nenhum tipo de história nesse local. Beleza? Não que não exista, mas a gente não tem essa informação no momento. A gente veio mais por causa do cenário mesmo, de terror e assombração aqui, de terror, o cenário assim assustador, né? Vamos lá então. E o mar é ali, ó. Tem símbolo aqui, cara. Vocês tinham reparado de dia? Tipo, tem algum significado? Na verdade, isso aqui parece muito um desenho que tem na caixa de Pandora lá do Hellraiser. Tá indo aí pela frente, tá? Os meninos estão aqui atrás, ó. Não tá caindo pra dentro aí, eu peço licença do local. Pedimos licença aí pra entrar no local. Vou passar aqui na frente, André, dá licença aqui. É interessante que vai fazendo passagens, né? São túneis aqui, André. Olha, são passagens, cara. Dá uma olhada aqui, ó, pra você ter uma ideia. Olha isso, ó. Eu vim dali, ó. Aqui tem outra passagem, ó. Fazer o seguinte, tá, André? Eu vou inverter aqui as lanternas, porque pro lado de fora essa aqui ela é bacana. Mas pra que não fique ruim aqui, eu vou estar pegando essa outra aqui, tá? Tá bom aí? Ficou legal também? Tá legal? Deixa eu dar uma conferida aqui na câmera aqui, que ela escurece, tá vendo? Não consigo ter noção do que eu tô fazendo. Ah, certo, certo. Tira a tela.
E olha aqui, ó. Alguma coisa parece marcou aqui, ó. Estranho, como se alguma coisa tivesse batido forte aqui, ó. Ou explodido aí. Hup, hup. Começa a mudar o cheiro aqui, né, André? Cara, parece que eu escutei algo aqui. Ô André, você lembra o que eu escutei hoje de manhã, cara? Ah. Você lembra, né? Quando tu escutou o grito de uma mulher? Foi, eu escutei, cara. E parece que passou algo aqui agora assim, ó. No meu ouvido, cara. E um cheiro forte, hein, André? Sério? Ah. A gente vai estar subindo lá na parte lá superior. Tem passagem por aí, será? Que isso, velho? Luiz! Passou aí, você aí, velho! Cara, passou alguma coisa aí, velho! Pra onde? Opa! Passou um negócio aí, velho! Aonde, cara? Onde que foi? Passou atrás de ti aí, velho! Mentira! Eu vi algo passando, do negócio branco, cara. Me arrepiou inteiro, cara. Olha aqui, ó. Olha aqui. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso aqui enrugado, ó. Olha aqui, ó. Eu também vi a mesma coisa, só que foi de relance, foi muito rápido. Foi rápido, porque eu tava rápido. Olhando pra vocês e de repente aquilo passou atrás assim, ó. Foi rápido, passou rápido, cara. Tá maluco, velho. Tá maluco, bicho. Cara, o que que foi isso, velho? Uma roupa branca, né? Eu não sei se às vezes eu fico assim meio pra baixo porque eu tava conversando com vocês. Mas eu acredito que deve ter pego sim. Ó, chega a tá embrulhando meu estômago agora. Chega a dar dor aqui, ó. Mas também, cara, o cara passou atrás. Tu não percebeu nada aqui? Não. Eu senti um odor forte aqui. No local. Olha aqui o cadastro. Ah. Olha só. Olha. Cara, tava todo de branco, velho. Forte, velho. Cara, mesmo. Olha isso. Cara, olha como ele tá aqui, pessoal. Eu ouvi uma risada nesse corredor. Quem é você? Cara, será que não é aquela mulher que o Ulisses viu de dia, velho? Que viu o grito dela? Foi você que gritou aqui durante o dia? Apareça! Vamos olhar aqui pro lado de fora melhor, André. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Foi aonde mesmo? Aqui, né, ó. Aqui, ó. E passou pra cá, ó. Ah,
foi o que, que ele passou atrás de nós? Eu vou inverter a lanterna aqui, que a gente vai ter uma visão melhor aqui nesse mato. Sim, cara. Sabe? E pior que foi tão rápido que não dá pra ver o que passou, cara. Não dá pra saber. Será que veio pra cá, velho? Cara! Cara, olha aquilo, cara! Dá uma olhada nisso! Cara, vamos lá, André! Vamos! Uma visão melhor aqui nesse mato. Sim. Sabe? O pior que foi tão rápido que não dá pra ver o que passou. Não dá pra saber. Cara! Cara, olha aquilo, cara! Dá uma olhada nisso! Cara, vamos lá, André! Vamos! Vamos, cara! Onde que é? Aqui, ó? É aqui que sobe? Põe mais pra frente. Foi no de cima ali. Vai lá, pode ir. Nossa, mais um tem mais aqui, olha. Olha a frente, essa é uma imagem, hein? Cara, não tem nada aqui, velho. Foi aqui, não foi? Passou aqui. Passou aqui? Claro, passou aqui, porra. Que isso, Luiz? Tá entendendo? Sim. Cara, eu... ainda bem que os quatro viram. Então ninguém tá maluco. Não, a gente viu sim. Então ninguém tá maluco. Cara, passou aqui, velho. Foi a mesma coisa que passou atrás do Luiz naquela hora, velho.
Eu dei a volta por lá, cara, pra ver se eu achava alguma coisa. Cara, tá maluco? Eu achei que tu tinha caído ali, velho. Não, eu dei a volta por lá. Tu tá maluco, cara? Cara, não, cara. Como ela faz isso, cara? Eu achei que tinha caído ali, velho. E olha aqui pra dois, cara. Olha só, ela tá aqui, ó. Cara, foi exatamente aqui que apareceu. Olha o tamanho desse cara. É muito grande, cara. Ele fez essa coisa. Exatamente aqui. Você passou tão rápido, velho. Cara, tu rodou por tudo ali, né? Eu tô bem na beira aqui, eu tô viajando. Cara. Calma aí, eu vou fazer o seguinte, só um minuto. Olha o aparelho. K2. Meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Eu peço que vós apareça aqui pra nós nesse momento. Cala frio, cara. Caramba, velho. Sentiu? Parece que eu vi. Olha lá, olha lá, olha lá. Chega aqui, né? É, não, eu vou passar ali, ó. Mas é lá na frente, é lá na frente. Foi mais pra frente, não, né? É lá na frente. Não dá pra saber onde é que é, velho. Caramba! E aí, Jefinho? Eles estão ali, ó. Estão ali, ó. Cara, não achamos. Vocês acharam alguma coisa? Cara, o que é isso aqui? Olha aqui, ó. Como, ó, se tivesse alguma coisa se alimentando aqui, Jefinho. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Deixa eu apagar essa lanterna forte aqui, ó. Olha aqui, ó. Eu vi aqui, ó. Nossa, tá arrepiado até as canelas, velho. Olha aqui o jeito que tá enrugado, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha o jeito que tá enrugado.
Cara, eu vi um negócio aqui, ó. Eu vi, cara. Não, minha cabeça tá doendo, cara. E dá uma olhada no chão aqui onde vocês estão pisando. É como se a água estivesse se alimentando aqui, ó. Olha isso, ó. Parece cobra, cara. Isso parece cobra, ó. Eu não quero. Mas é comprido, ó. O que, que é isso aqui, ó? Ó, e a vértebra embaixo, ó. Ó aqui, ó. Ó. É como se fosse uma cobra, tá vendo? Ó, olha aqui, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo? Olha aqui, ó. Enrolado em pacotinho, ó. Cara, eu vi. Eu vi ali. Você olhou pra lá, eu vi na hora, foi rapidinho. Eu vi exatamente aqui desse tamanho assim, ó. Desse tamanho assim, ó. Desse tamanho. Cara, você é louco, arrepiou até as canelas arrepia, cara, dentro do coturno. Ai, meu, nossa, você é louco. Ei, vocês viram, cara? A gente foi por dois caminhos diferentes, ninguém viu nada. Cara, mas como é que isso muda de lugar tão rápido, velho? Eu tava falando com o Jota, eu achei que... Cara, como é que passa atrás dele, passa seguindo atrás de nós, daqui a pouco já tá lá longe, daqui a pouco já tá aqui embaixo, pô. Eu nunca vi disso, velho. Não. Eu tava comentando com o Jota, você é louco? Mas não é, cara. Não tem como ser, cara. Não tem como ser. Só frio agora. Você foca tão rápido, velho. Vamos, tá indo pro outro lado, ó. Vamos. Vamos descer, cara. Escada lá, ó. Onde que é a escada mesmo, velho? Eu até esqueci aqui, cara. O negócio apareceu na minha frente, bicho. O pessoal tá aqui atrás, ó. Faz isso. Poxa, isso aqui é alguma coisa pra mim. Cuida por aqui. Não, aqui ó, perigoso demais, hein? Vamos descer? Cara, tem tudo pra ser esse vídeo dessa mulher que eu ouvi de dia aqui. Tem tudo pra ser essa mulher. Parece ser uma mulher que veio branco, velho. Pô, suei frio ali agora, hein, na sala ali, ó. Com certeza aquilo lá tem alguma coisa a ver, hein. O que tu viu era aquela aparição que a gente viu, ou tu viu outra coisa? Olha a lanterna dele parar aqui, ó. Então, mas tu viu outra coisa ou tu viu aquilo mesmo que a gente viu, só que em outro lugar? Eu vi um vulto, mano. Então, mas o vulto igual aquele que a gente viu? Branco? Aquele que a gente viu? Não, um pouco diferente. Outra coisa? Um pouco diferente. Então era outra coisa? Era um pouco diferente. Então, é. São vários espíritos aqui. Não era branco? Não era branco? Sim, era branco? Sim, branco. Mas era um pouco branco, mas não tão daquele tamanho. Caramba. Era um pouco menor, porque aquilo ali aparenta ser maior. Tipo, e eu vi assim, ó, não sei. Não, pela altura era tipo um adolescente, eu sei. Não, é assim, ó. Mais baixo. Isso aqui é coisa de 11 anos. Mais talvez. Baixo. Cara, esse lugar aqui é gigantesco. Cara, não tem como a gente cobrir o lugar todo. Você é louco? Eu tô com dor na barriga, vocês têm uma ideia, cara. Não. Foi aqui que apareceu antes. Você tá por aqui? Quer aparecer pra gente de novo? Você me compreende? Se você estiver aqui, apareça! Opa! Eu vi ali, ó. Ali eu vi. Eu vi, mexeu. Olha lá. No chão mexeu. Não, alguma coisa mexeu lá no que chão lá, embaixo, naquela ponta lá. Sim. Sim. Pode estar gravando uma coisa e nós estamos vendo a olho nu, cara. Talvez esteja pegando só na câmera. Então vamos. Silêncio total.
Opa, passou lá, eu vi de novo. Opa, cara, passou atrás dele aqui, passou atrás aqui, ó. Cara, tem alguma coisa seguindo a gente, cara. Passou atrás dele aqui, ó. Passou aqui, ó. Passou aqui, ó. Passou aqui atrás dele, cara. Passou atrás dele. Passou atrás dele. Passou atrás dele aqui, ó. A hora que ele saiu, ele tava saindo aqui, eu virei pra ele, cara. Eu vi aqui, ó. Fazendo assim, ó. Tá cercando a gente, velho. Parece que tá cercando a gente, velho. Pessoal, a gente vai estar finalizando o vídeo aqui, ok? O Twitter tá indo pro outro lado ali, cara, mas o pessoal também já tá aqui, eu também tô a zero, porque as aparições, tanto próximo que eu vi aqui, sugaram muito bem a energia do corpo e não é legal, certo? Então vai ficar pra uma próxima aqui. O pessoal tá aqui, ó, tudo junto, né, pessoal? Cara, não foi legal, tão tudo assustado, cara, porque, cara, foi seguindo, foi vindo do zero e aquilo se aproximando. Se a gente ficar ali, pode piorar, e isso não é legal. É isso, até a próxima com mais Memória Sobrenatural. You may want today, but I'll see you at the finish line.